mais delicinhas da internet. Meu nome é Madeline Jenny e hoje eu vou falar sobre como as formas de você aí dormir com seu boy, com a sua girl, como que isso influencia no relacionamento de vocês. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então bora comigo que eu vou mostrar. Deixar aqui embaixo na inbox de informação vários links, sendo que um deles é Atração Irresistível, onde você vai ter dicas incríveis para atrair o grande amor da sua vida. A forma como a gente dorme, influencia muito assim o clima do relacionamento do casal. Vocês vão entender o que eu tô falando, porque eu vou dar um exemplo pra você entender melhor. Quando você briga com boy, muitas vezes você vai dormir totalmente virada, né? Os dois ficam assim, separadérrimos. E isso diz tudo. Então vamos lá, vamos falar sobre as formas de dormir aqui. A primeira é quando dorme de costas, mas se tocando. Casais que costumam dormir nessa posição refletem que respeitam seu espaço individual, porém sem perder o contato. São dinâmicos, levam a vida de forma independente, mas sua relação é estável e saudável. Segundo especialistas, essa posição reflete confiança entre o casal, sem necessidade de que um esteja na presença do outro. De costas e separados. Essa posição é um alerta de que algo não está bem na relação. É uma necessidade de manter distância e o desejo de ter maior liberdade na vida de ambos. A falta de contato entre os corpos, que ficam em direções opostas, pode indicar que houve uma forte discussão ou que um dos dois está buscando total independência. Nesse caso, é preciso começar a analisar bem a posição, por exemplo, se as mãos estão fechadas e o corpo tenso. São sinais de que o casal não quer se comunicar, inclusive sentem que a presença um do outro é insuportável. Mas se os corpos estão mais soltos, não há tensão na relação, isso pode indicar que ainda há confiança e respeito pelo espaço um do outro. De frente um para o outro sem se tocar. Dormir nessa posição é sinal da busca por intimidade e da existência do desejo de estar perto do parceiro ou parceira. Cada um sabe respeitar os momentos de intimidade do outro, mas tem uma conexão que os impede de se distanciar. Mas, em geral, esse tipo de casal assume a rotina e os problemas diários mais facilmente. O próximo é entrelaçados. Especialistas concordam que essa posição é sinal de desejo e de uma paixão muito forte. É muito comum quando a relação está começando e, em geral, ocorre quando ambos dormem depois de um momento de intimidade. Esse entrelaçamento pode revelar desejo sexual, mas, ainda segundo especialistas, é possível que o casal que se acostuma com essa posição pode apresentar situações de ciúmes. O próximo é de conchinha. Segundo especialistas, a pessoa que costuma abraçar nessa posição tende a guiar e proteger o companheiro. Esse, por sua vez, se sente mais cômodo e seguro ao lado do parceiro, e é possível que, quando não é abraçado durante o sono, se sinta desprotegido. É uma posição que reflete a harmonia perfeita entre o casal. Porém, em certas ocasiões, também pode indicar a existência de certa insegurança na relação. O próximo é abraçados. Especialistas em linguagem corporal afirmam que essa posição reflete compromisso, amor e carinho entre o casal. Em geral, reflete que as coisas estão muito bem e a vida sexual é excelente. Também afirmam que dormir com a cabeça no ombro do parceiro é um indício de que a pessoa se sente muito segura com o seu parceiro. O próximo é o espaçoso ou a espaçosa e a encolhida ou o encolhido. Essa não é uma posição boa para o casal. De acordo com especialistas, a pessoa espaçosa na cama não demonstra afeto por seu parceiro. Inclusive, essa posição reflete que a relação está passando por um momento difícil,
na qual a pessoa que ocupa menos espaço está sofrendo de baixa autoestima e insegurança, enquanto que a que ocupa o maior espaço ainda acredita que a relação é bem sucedida. Isso faz sentido porque se a pessoa está ocupando o maior espaço da cama, significa que inclusive ela é uma pessoa egoísta, que não se importa com o outro. Então, gente, não rola, né? Vamos dividir melhor aí o espaço, não só na cama, mas na vida também. Cada um com o seu espaço, mas com os pés entrelaçados. Essa posição reflete que ambos se amam, mas é preciso prestar atenção na relação. De acordo com os especialistas, é uma combinação entre amor, paixão e diferenças na relação. O fato de dormir com os pés entrelaçados é um símbolo de compromisso com o outro e cumplicidade entre o casal. E você de casa, o que você achou sobre isso? Me deixa aqui embaixo nos comentários porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o meu trabalho aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau.